e respondeste-ei, e anunciaste-ei coisas grandes e firmes que ainda não sabes. Quando Deus falou isso para Jeremias, o versículo 1 diz que ele estava o quê? Vamos ler? Veio a palavra do Senhor Jeremias segunda vez, estando ele ainda encarcerado. Jeremias estava encarcerado e mesmo assim ele não deixou de falar com o Senhor. O que que está encarcerado na sua e na minha vida? São seus sonhos? O que que está encarcerado? É a sua força? É a sua saúde? É a sua família? O que que está encarcerado? E o Senhor diz neste momento: clama a mim e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que ainda não sabes. O que Deus quer dizer, irmãos? Anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que ainda não sabes. Porque Ele tem coisa melhor para nós do que aquilo que nós pedimos. Deus quer nos dar o melhor do que o que nós almejamos. Aleluia. Glória a Deus. É isso que nós diz: clama a mim. Irmãos, nós clamamos o Senhor gritando. O cego de Jericó clamou o Senhor gritando: Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Foi no meio dele chamar, porque se realmente, no meio da multidão, ele chamasse a Jesus, ninguém ia ouvir. Nem Jesus ia ouvir se ele chamasse baixinho, porque a multidão era grande. Mas a mulher do fluxo de sangue, ela tinha força para gritar? Não. E ela clamou ao Senhor com a sua atitude. Glória a Deus, aleluia. Com certeza ela estava tão fraca, tão debilitada, mas ela teve força. Ela levantou do seu cárcere, porque ela vivia longe de todo mundo, porque aquela época quem tinha o fluxo de sangue, as mulheres ficavam uma semana afastada, porque ela estava imunda. Imagina 12 anos afastada de todo mundo. Imagina a mulher 12 anos sangrando, quando ela não estava fraca psicologicamente, a saúde nem se fala, emocionalmente, muito fraca. Mas ela voltou a sonhar que se ela tocasse, pelo menos tocasse nas vestes de Jesus, ela seria curada. Aleluia. E ela entrou na multidão, ela não gritou, não. Ela entrou com certeza que fraquinha, fraquinha. Mas ela chegou lá, ela clamou o Senhor com a sua fé, ela clamou o Senhor com a sua atitude. E que nós temos a nossa maneira de clamarmos ao Senhor, e o Senhor irá nos ouvir. Glória a Deus. Há aqueles momentos, irmãos, há aqueles dias que nós não conseguimos orar, mas nós conseguimos chorar na presença do Senhor. E uma lágrima para Deus é uma frase. Aleluia. Deus conhece o nosso coração. Deus conhece. Deus sabe o que estamos precisando. Mas Deus quer que nós continuemos. E quando nós realmente confiamos no Senhor, aí sim, nós vamos conhecer as coisas ocultas que Deus tem para nós. As coisas grandes que Deus tem para nós. Ah, Senhor, mas por que eu estou passando por isso? Por que o Senhor permitiu acontecer isso? Irmãos, a gente está pensando na frente de cada um. Ele está testando a fé de cada um. Aleluia. Uns são mais abençoados numa área, outros são mais abençoados em outra área, outros têm dificuldades numa área, outros têm dificuldades em outra área. Mas Deus está provando-nos. No mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci. Então, se nós tivermos bom ânimo, nós também vamos vencer. Glória.
Glória a Deus. Certeza que se nós tivermos honra e nós clamarmos ao Senhor, mas antes de clamarmos ao Senhor, Ele nos remete ao arrependimento. Porque antes de Deus, nós vamos ler, antes, Deus chama-nos ao arrependimento. Todo livro de Jeremias, ele chama o povo ao arrependimento. Então, Deus quer um coração quebrantado. Irmão Jeremias foi chamado para ser servo do Senhor desde o ventre da sua mãe. Glória a Deus. Deus não permitiu Jeremias casar nem ter filhos. Nós temos três exemplos na Bíblia que não casaram nem tiveram filhos, mas dedicou a sua vida inteira ao Senhor. Hoje, se alguém ainda esse dia não casar, ele tem que dedicar sua vida a você, porque senão faz coisa errada demais. Né? Muitas pessoas às vezes não querem porque não querem compromisso e tal. Se já não querem ter compromisso, já está alguma coisa errada, né? Então, em Jeremias capítulo 11, versículo 19, os seus vizinhos planejaram matá-lo. Os seus vizinhos planejaram matá-lo. Lá no versículo 20, se não me engano, não sei se é o 20, se é o 26, acho que é o 20, ele foi amarrado no tronco. Tudo isso por pregar a palavra de Deus. Versículo 26, capítulo, perdão, acho que o capítulo 43, ele foi levado para agir contra a sua própria vontade. Ele foi jogado na cisterna. Tudo por falar aquilo que o Senhor mandava. Irmãos, se fosse nós, na primeira vez nós desistiria, né? Senhor, vamos fazer isso não, não aguento. Aí às vezes o irmão fala mal de nós, nós já queremos desistir. As lutas de Jeremias foram muito grandes. Mas ele sempre encontrava a força e clamava ao Senhor. E ele clamava ao Senhor, não era por ele não, mas ele clamava ao Senhor pela nação de Israel. Como hoje o pastor leu mais versículos aqui. Versículo 6. Depois do versículo 4 e 5, você está falando do povo, você é pastor dele, então, né? Aí o versículo 6 diz: eis que lhe darei a ela, quer dizer, ao povo, a saúde e cura, e o sararei, e lhes revelarei a abundância de paz e segurança. Isso depois que o povo plantar e confiar no Senhor. O Senhor traz de volta alegria, traz de volta saúde, traz de volta a cura. Ah, mas eu estou fazendo isso. Há tempo para todas as coisas. Esperei com paciência no Senhor. O nosso maior erro, nós somos humanos, nós somos falhos, né? Porque nós queremos clamar ao Senhor hoje e Ele responder amanhã. Irmãos, campanha, como já foi falado, é importante. Nós estamos fazendo uma campanha de 7 dias, um dia na semana. Um dia por semana. Isso aqui é um meio de nós clamarmos ao Senhor. Tem certeza que cada um aqui tem um objetivo que colocou. 1, 2, 3 ou 10, não sei. Mas cada um tem um objetivo que colocou na presença do Senhor. E tenho certeza que todos os dias, não só os dias da campanha, vocês estão apresentando o mesmo objetivo ao Senhor. E às vezes nós vamos, às vezes não, certeza, nós ainda vamos ouvir testemunhos nessa igreja que eu pedi isso ao Senhor e Deus me deu isso, isso, isso e isso. Glória a Deus. Porque Deus é fiel, irmãos. Deus é Deus de graça, Deus é Deus de misericórdia. Deus não abandona vocês. Mas Deus também quer de nós um coração quebrantado. É, Jesus. Deus quer que nós não nos estamos por qualquer vento, por qualquer tempestade, nós venhamos a parar no caminho. Nós temos que continuar firme na caminhada. Deus quer que nós dizemos para Ele:
difícil, irmãos, nós falar isso para Deus. Porque será que realmente estamos dispostos a fazer o que Deus quer que nós fazemos? Quantas desculpas nós arrumamos? A gente sabe, muitas vezes, o que, que nós queremos. Nós sabemos o que Deus quer que nós façamos, mas nós inventamos desculpas. Muitas vezes por negligências, outras vezes por medo, outras vezes porque achamos que temos coisas mais importantes a fazer. Mas Deus, Ele é um Deus de misericórdia. Deus nos perdoa. Deus está nos dando sempre a oportunidade de recomeçar. Deus está nos dando a oportunidade de arrepender. Deus está nos dando uma oportunidade de mudança. Deus está nos dando uma oportunidade de renovo. Porque sim, Deus é o Deus de provisão em todas as áreas da nossa vida. É Deus. Deus é o Deus que cura, é o Deus que salva, é o Deus que batiza, é o Deus que transforma, é o Deus que liberta dos vícios, é Deus que abre porta onde não há porta. Já foi lido aqui hoje também que para Deus nada é impossível, porque para Deus todas as coisas são possíveis. Glória a Deus. O que está sendo grande na sua vida? Será que o nosso problema é maior do que a morte de Lázaro, que já estava há 4 dias? E Deus simplesmente ordenou que Lázaro saísse para fora. Será que o nosso problema é maior do que o povo de Israel se ver cercado por todos os lados? Atrás está o exército de Faraó. À sua frente está o mar vermelho. Será que o nosso problema é maior do que isso? Irmãos, nós abrimos uma vermelha para o povo de Israel e terra seca. Água seca não é possível, até o jeito é médio. Mas Deus abriu uma vermelha para o povo atravessar em terra seca. Glória a Deus, e aleluia. Nós, a gente fala, não, eu confio no Senhor, eu espero em Deus. Com essa palavra,